Channel Flux, que é a Denise aqui do lado, e ela tem ingressos do Channel One, com diversão dia 6 de julho. Também com o Kit Woods, né? Dia 9. 9 de julho. Channel One, dia 6 de julho. Ela tem ingressos aqui do lado. Fica o Mike, que é o outro meio aqui.